Não, é assim, mas não é o outro. O outro é Z Cryptos, esse daí é o S Cryptos, é um boludo que o Kaiquinho falou que tem um nome igual a ele. Eu também achei que era ele, o Ale também achou que era ele, mas não é não. A Apple tá 1 de vida. Bom, bom, avança. Vai rezar. Ué, Winston? Brigueta low, boa. Eclo, Eclo. Matei. Aonde? Ah. Ela tá aqui, ela tá lá no pack de 250. Falou. Nossa, gente, quase trollou a pessoa errada, coitado. Não, mas ele é um boludo bom até. O DPS dele é ruim. Ai, me cura, granada foquetada. Ai, não, merda. Morreu. O KS deve estar todo. Nossa, que HS lindo! Tá falando lá no mais. Ai, gostou, né, Mercy? Me foqueta mais que tem mais disso. Eco low, eco 1. Ah, não, ela recebeu. Ué, o Winston lá também tá parado. Ah, não, esse mexeu. Eu vou pegar a Ashe também, eu voltar, vou pegar a Ashe. O soldado não tá me ajudando andando. Tá louco. É difícil matar. Eu vou ter que pegar a Ashe também pra tentar matar ela. Ela tá low, ela tá low, ela tá um, tá um. Ah, merda, vou morrer. Tá um de vida, tá um de vida, um tiro, um tiro, um tiro, um tiro. Dá o nano pro Ren ou pro Reaper pra avançar. Tá sem Mercy. Oi, foi em rádio. Vai sair na adiante. Tá low, ela é. Tracer long. Tracer long, bom. Lossa low. Tá low a Echo. Eu vou pegar a Junk, mas não tô sentindo que eles vão fazer esse meta. Mas eu tô sentindo também que eles vão fazer fase. Eu me virei com você. Falei, você vai quase morrer com essa 6 segundos de lele. É, cara, tudo, tudo, cheia. Mano, o meio também é bom. Porque se eles não tiverem esse meta, eu tô bem embaixo. Se eles tiverem, tu bota o muro. Tipo, o muro.
aí tu bota no ponto e fica na direita e congela todo mundo ao mesmo tempo. Eles vão ficar andando reto pra ir pro ponto. Até eles perceberem a barreira, tu já vai ficar congelado. O cara fez isso no Flashina. Entendeu? Não, tipo, na hora que eles colocar o TP, eu coloco o gelinho na frente deles. Não, atrás. Atrás. No ponto. O TP fica na frente da barreira. Vamos supor que ele colocou o TP aqui, ó. O TP aqui, aí eu coloco um monte. Aqui, ó. TP aqui. Bota a barreira onde eu tô. E fica aqui congelando. Congelando. Só que ele tem que ser um pouquinho mais pesado pra tapar aqui, ó. Aham, entendi. Entendi. E se não for em frente aqui mesmo. Mas aí você tem que colocar o TP ali também, né? Se eles colocar tipo meio pra esquerda e meio pra direita, eu vou ter que mudar de posição. Se der. Tô indo atrás do Winston. O Winston tá pulando em cima, low. Echo tá low. Echo 1, boa. Deixa ele ali. Tá low. Mano, Mega. Tá, vou prender alguém aí. Nossa, não mataram o Winston. Brigueta low, Brigueta 1. Tracer low. Nossa, Tracer tomou HS de mim e não morreu. Mano, a Tracer. Eu tô na Tracer. Mano, a Tracer tomou HS de mim e perdeu, não perdeu nem metade da vida. Ele tá trolando, mano. Tá trolando quem lá? Eu vi. Só vendo por cima. Eu tô lagando. Mano, eu tô muito lagado. A internet tá muito ruim. Pera aí, muito lagado o Chucrute. É, parece que voltou agora, tô chegando. O Winston tá low. Reaper low.
Chucrute? Não tá falando nada. A internet ficou ruim do nada. Que isso, pop, hein? Sim, só tá trolando. Para low. Nossa. Três. Ai, meu louco, meu cu. Descarregar a da Tatão. Aí, nano cri. Aquela fara é muito ruim, cara. Meu Deus, ela ficou voando reto. O cara só pegou porque é meta, mas não sabe jogar. É igual uma desse, mano. O que a Brigueta tá fazendo lá, mano? Nossa, humilhado. Ah, é com de vida. Matei. Geral. Ai, matou. Matei 4 nessa fase. Nossa, reita. Tá geral aqui em cima. Aí, ferrou. Vai rezar, Mercy, otária. Tá louco, Brigueta. Tá um de vida o Ren, tá um de vida ele. Joguei demais de McQueen nessa partida. Ai, o Alce Boy! Olha esse Genji! Nossa, esse sonho aí, foi ele. Agora você será mesmo. Mano, por isso que eu tava falando, vai rezar, vai rezar.